Nova Era Games, jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. E aí, viciados, beleza? Quem tá falando é o Mercena com mais um vídeo pra vocês. E nesse vídeo irei ensinar um novo método para você ganhar RP fácil e honestamente no GTA V Online. Para isso, você vai precisar de um carro. E agora é o seguinte, você vai entrar no Forte Zancudo. Eu utilizo esse método de rampar nesse morro, então é só você pegar bastante velocidade e rampar. Assim que você entrar no Forte Zancudo, automaticamente você vai ganhar 4 estrelas de nível de procurado. O que que você vai fazer agora? Você vai até o final dessa pista, onde tem uma passagem, e vai entrar nesse corredor. Agora é o seguinte, você vai parar o seu carro próximo a esses arbustos. Então, pare o carro, espera as estrelas sumirem. Assim que sumir, você vai ganhar 400 de RP. Então, galera, você vai ganhar 400 de RP a cada 40 segundos dentro do Forte Zancudo. Sumiu, você anda com seu carro e retorna para próximo aos arbustos. E novamente, você vai perder aí o nível de procurado. Então, galera, se você gostou desse vídeo, deixa um gostei, um favorito, compartilha lá no Facebook para ajudar o canal do Mercena. Se você não for inscrito, se inscreva no canal que o Mercena faz vídeos todos os dias. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Fui!